policial andando de pé. Aí você pegar carro, moto, daqui pega não. Mas eu acho que dessa atividade na cidade é Não. Aí é uma reta. essa. Tem que tirar um racha também, né? Mas tá assim comparado com as outras motos assim, 300 igual a do Rocinho aí, ó. Igual a do Rocinho, ela caminha com a mão um pouquinho mais que o do Rocinho. Agora do Glenn nem pega. O Tony aí tem que ele vai esperando na frente. É. Mas ele é do Tônico, dá uma acelerada, já tem que parar um pouco. É isso. Os caras é preconceituosos. Eu assim, pode deixar essa faca.